papai? A rainha Ripsodeth salvou o sultão. Então ela gosta mesmo dele? Alteza! Por favor! Oh, Pector! Como se atreve tentar ferir o meu verdadeiro amor? Oh, pobrezinho! Rainha Ipsodete. Eu não pretendia ser tão atirada, mas o encontro não me pareceu ser muito a pedir. E ao contrário da sua carta, ninguém precisa ser pirado para sair comigo. Hã? Hã? Eu só estava querendo ajudar. Me desculpe, papai. Nós só não queríamos que se machucasse. Agradeço muito a sua preocupação, mas eu não preciso da sua proteção. Se eu quiser sair com alguém, eu saio. Ora, é o mínimo que eu posso fazer. Afinal, salvou minha vida. Onde é que dói? Eu dou um beijinho e logo passa. Bem aqui. E tem outro aqui. Aqui tem outro dodói. Então, gênio, como eu estou? Que tal uma fabulosa cabeleira? Não, eu acho que não. Que tal uma coisa avançada? Rock and roll! Hã? Aí, é 10, bro. Ah, fica conturbante. Eu não acredito que o senhor vai levar isso adiante. Por que eu preciso ser pirado para sair com a rainha Ipsodete? Sabe, isso dá um toque muito distinto para o senhor. É sim. Papai, sua dama chegou. Sultão, você esteve praticando?